Palavras em português que vem de palavras em hebraico. E quem conhece, quem fala o hebraico, entende melhor o que significam as palavras. Até o próprio nome Jesus vem da palavra Yeshua. Vocês perguntam aos seus amigos evangélicos lá no Brasil, né? Eles não falam Jesus praticamente, eles falam Yeshua, para mostrar como eles voltam para os raízes judeus, né? De Yeshua, a letra Y, a letra J, foram usadas como a mesma letra no passado. Então, Ye virou G. Yeshua, Jesus. Yeshua em hebraico quer dizer salvação. Até hoje, a palavra que a gente usa para salvação, Yeshua. Yeshua, Salvador. Né? Esse é o significado. Mesmo assim, vocês conhecem lugares, como o Freio mencionou no ônibus, Betsaida. Tem em Israel um lugar chamado Betesda, tem um lugar chamado Betsaida, tem outro lugar chamado Betsaita. Para o ouvido do brasileiro, parece a mesma palavra. Betesda, Betsaida, Betsaita, mesma coisa. Bait quer dizer casa ou lugar. Casa ou lugar de alguma coisa, Beit. Por exemplo, Beit Lehem. Em inglês, Bethlehem. Em português, Belém. Significa a casa do pão. A padaria. Né? Bet Saida significa o lugar ou a casa dos caçadores. Betesda significa o lugar da miséria. Kfar Nahum. Em português você pronuncia Kfar Nahum. Só que em português você escreve em uma palavra só. Kfar Nahum. Vira Kfar Nahum. Kfar quer dizer aldeia. É a palavra que a gente usa até hoje. Aldeia é Kfar. Nahum, que vocês pronunciam como Nahum, é nome de pessoa. Tinha um profeta chamado Nahum. Será que essa aldeia foi chamada, construída em homenagem ao profeta? Não é possível. Mas também é possível que alguém rico, chamado Naum, doou dinheiro para os moradores e falou: eu dou dinheiro para vocês para construir uma aldeia, mas chamam essa aldeia em meu nome. Também é possível, ele não sabe. A gente se sabe que Kfar Nahum é o lugar mais mencionado no Novo Testamento pelos evangelistas, fora Jerusalém. O segundo lugar mais mencionado. Mas no Velho Testamento não está escrito nenhuma vez Kfar Nahum, que é uma indicação que Kfar Nahum foi fundada como uma aldeia ou cidadezinha entre o terceiro ao segundo século antes de Cristo. Por quê? Porque exatamente essa época, a época que acabou o Antigo Testamento e antes começou a história do Novo Testamento, né? É uma época mais, menos iluminada, vamos dizer, pela Bíblia. Né? Quer dizer que quando Jesus veio aqui, já existia esse lugar pelo menos 200 anos. Né? E se você quer construir uma cidade, você dá um nome como Nova York, Curitiba, né? Niterói. Uau! Onde? Onde? Mas você não vai chamar sua cidade aldeia de alguém. O
Porque a aldeia de alguém é aldeia.